2 meses é que estou de volta. Ai meu Deus. Olá malta, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Eu estou de volta. Bem malta, estou de volta ao canal YouTube. Já passaram 2 meses e mais, ou mais, 2 meses de certeza aqui no YouTube que eu não aparecia por aqui. E para quem me segue no Instagram, sabe que aconteceu uma coisa muito, muito gira na minha vida, que é que eu estou grávida. Por isso mesmo é que eu vim aqui falar com vocês, para vos explicar um bocadinho o que é que aconteceu. E ao mesmo tempo vou-me arranjar, porque eu à tarde vou ter uns anos de uma amiga minha. E assim aproveito e vou falando com vocês e maquilho-me ao mesmo tempo. Então, como estava a dizer, eu estou grávida. Estou grávida segunda-feira de 4 meses. Já passaram 4 meses, não se nota assim muito, mas já se nota um bocado a barriga. Vamos lá ver. Já sai um bocadinho mais com o peito. E desculpem lá, mas vou ter que limpar o nariz. Estou alérgica do pólen, meus olhos estão todos vermelhos, mas estive agora a tomar um pequeno almoço lá fora na terraça e bastou estar ali 15 minutos no máximo. E fiquei com os olhos todos a arder e tenho que limpar o nariz, eu já vim. Se ouvirem que eu estou um bocadinho assim, sem voz, é mesmo por causa do nariz, que eu tenho um nariz tapado. Então, o que eu vim aqui para falar com vocês, que é... Eu já tinha previsto ficar grávida já há algum tempo, mas não pude, porque... tinha, não sei se toda a gente sabe o que é, eu tive o CMV, que é aquele vírus que pode, a gente pode apanhar sem se estar grávida, ou quando está grávida, e o melhor é apanhá-lo ao não estar grávida, porque pode fazer muito mal à criança e é um vírus que se transmite pelas crianças. Só sei que apanhei esse vírus e então quando fui à minha ginecologista, que é todos os em julho, uma vez por ano, eu disse-lhe a ela que eu gostava de ficar, de começar a tentar, né? E ela aconselhou-me a fazer um teste de análise de sangue para ver se tinha tudo bem. E então nesse teste vimos que eu tinha o vírus CMV e ela então disse para esperar uns 3 mesinhos ou mais. O que ela me aconselhou é esperar até março, para ter mesmo a certeza, de julho até março, para ter mesmo a certeza que o vírus já não está em mim. Então foi o que eu fiz, eu esperei bastante tempo, mas em dezembro já tinha parado a pílula e fazia-nos mais atenção nesses meses, até março. O que aconteceu é que a gente experimentou em março e funcionou logo. Funcionou logo, eu nunca estava, eu tipo, pensei, há muitas pessoas, eu penso muito nas pessoas que eu conheço assim, de vista ou mesmo de histórias que eu já ouvi aqui em Luxemburgo, conheço muitas pessoas que estão a tentar e não conseguem e têm um processo muito difícil para ficar grávidas e não estão a conseguir. Eu posso ser agradecida por isso, por ter conseguido logo e estou mesmo contente por causa de disso, né? Ter conseguido logo. O que aconteceu é que eu consegui logo, mas tive um problema assim ao início. Eu fiquei um mês e meio de maladia aqui em casa, não fui trabalhar, e foi porque a primeira... é assim, eu fiz o teste antes de ter o período e vi que estava positivo. Depois, ao fim de uns dias, eu comecei a ter sangue e eu assim, não, será que é mesmo... estou mesmo grávida ou não? Eu vou, se eu puder meter aqui algumas imagens, eu vou pôr, se não conseguir, eu sei que vou falando, eu sei que vou falando de coisas que aconteceram e pode ser que até possa pôr assim no vídeo também, eu estou a pensar mesmo em fazer isso. Nem sei o que dizer. É o teste que eu fiz antes de vir um período e já dá positivo. Eu nem vou chorar porque eu não estou triste, eu estou bem alegre, estou bem contente. Só não estava à espera que isto acontecesse tão rápido. E não é que somos fins de março. E... como estão a ver? Não sei mesmo o que dizer. Estou mesmo muito contente. Eu, antes de ontem, ou ontem, fiz o teste dos 4 dias antes do período. Hoje fiz o teste normal de gravidez, que eu fiz mesmo só assim para experimentar. E já dá positivo, ainda nem sequer esperei até vir o período, vamos dizer assim.
pensava que ia chorar, pois, mas não. Eu estou bem contente, não vou estar a chorar. É a realidade. Eu sei que há muita gente a tentar e não conseguem à primeira vez, ou sei lá. Eu só sei que, tipo, eu se tivesse assim muitos meses assim a tentar e não conseguir, se calhar a minha reação ia ser muito diferente. Mas para acontecer assim à primeira vez, vamos dizer assim, para ir em março. Começámos em março, vamos dizer assim, e dar logo certo, fiquei mesmo chocada. Contente ao mesmo tempo. Yeah. A gente vê se. Eu estou a pensar em fazer mais um teste para ter mesmo a certeza daqui a 10 dias. Assim é o tempo do período passar e para ter mesmo a certeza que não que venho. Eu estou aqui a fazer filmes na cabeça, não sei. Eu pensar que isto aqui é inchaço. Eu por acaso estou sempre inchada assim embaixo da barriga. Mas pô, parece que há aqui alguma coisinha dentro. E então, eu, o que eu fiz foi então o teste. Depois fiz um teste mais tarde porque vi que tinha sangramentos. Eu assim, isto não é normal, se calhar não estou mesmo, estou a pensar que estou e não estou. Bora lá fazer mais uns testes. Quer dizer que este tem mais dois nesse dia. E então deu outra vez positivo. E o que aconteceu é que eu então, marquei com a minha ginecologista um rendezvous e ela disse que eu tinha um décollement de sang, não sei bem se seja em português. Tinha um bebê pequenino, né? Que na altura tinha nem sequer um mês e pouco, nem sei se tinha um mês já, e depois tinha um saco de sangue grande ao lado. O que aconteceu é que, o que podia acontecer é que o sangue podia levar o bebê o sangue podia levar o bebê e ao sair sangue podia sair o bebê. E então eu um mês e meio tive sempre naquela dúvida, será que vai correr tudo bem, será que não, mas eu não sei, eu tinha assim um bom pressentimento em mim e eu pensei, sei lá, pensava sempre positivo e não me sentia assim. Eu acho que essas coisas quando é para correr mal, eu acho que a gente deve se sentir também um bocado mal. Mas naquele momento eu não tinha. Tive um mês e meio em casa, não tive enjoos, não tive nada. Só tive aquela coisa do mês e meio nunca ter a certeza se estava a correr bem as coisas ou não. Só mesmo ao fim, quase um mês e meio, daí um mês e uma semana, é que a minha ginecologista disse que o sangue já desapareceu e que. Já não pode acontecer nada, e então que eu podia voltar a trabalhar. Eu agradeci muito a minha médica, porque eu sou uma pessoa que gosta de andar de um lado para o outro, é verdade. Eu sei que com a gravidez vou ter que parar um bocado, mas eu sou uma pessoa que nunca pensei que fosse dar tão rápido e estava a mentalizar que pouco a pouco ia parar com as coisas, assim. Lentamente, mas de um momento para o outro, Tânia, um mês e meio não faz nada. Ainda bem que tinha aqui umas amigas também que me apoiaram assim aqui muito perto. Não queria contar a muita gente, eu contei a três amigas minhas que moravam aqui muito perto e que fizeram com que eu nesse um mês e meio conseguisse sair de casa e ver pessoas e passear, nem sequer se for, para dar um passeio assim a pé. E agradeço muito por isso, de ter saído um bocadinho de casa nesse sentido. E ainda não comecei a me arranjar, por isso vamos lá, é isso. Protetor solar na cara. Então é o que eu estava a dizer, eu fico mesmo contente que elas me ajudaram nisso. E então o que aconteceu é que depois eu tive a resposta da médica, estava tudo bem. E então aí comecei a trabalhar e fiquei contente de voltar a uma vida normal, que eu não tive durante um mês e meio. E também fico muito contente de saber que estava tudo... que estava tudo bem e que já não tinha o risco de perder o bebê. E aos 3 meses eu fiz um teste de análise de sangue para saber as trisomias e assim. Eu não sei a voz, mas eu não sei porquê, eu gosto só de sujar uma mão. O que acontece é que eu não esfrago com as duas mãos. Eu esfrago com uma e assim tem creme só numa. Não sei porquê, é uma coisa, um hábito que eu tenho. E depois faço assim. Então, depois, quando eu soube que estava grávida, quando eu ainda não sabia que estava mal, né?
eu comecei a dizer então às minhas amigas e tenho uma reação que é a reação da Kátia, que eu acho que lá vou pô-la aqui assim a dar. Oh my God! Para vocês viram, foi um naquele mês que eu fiz todos os dias reels, eu e ela estávamos a fazer um reel e quando chegámos a casa para trocar de roupa, eu mostrei uma coisinha e ela ficou ah, yeah. Eu nem estava à espera que fosse tão rápido, nem ela, não deu tempo para, eu agradeço isso e tudo, mas não deu tempo para ficar ansiosa por ter aquela coisa. Eu queria tanto, tipo, eu queria, eu sempre quis, mas não deu para ficar emocionada, não sei como explicar. Porque foi tão rápido. Eu fiquei contente, mas ainda agora não consigo bem realizar. Eu acho que vai levar muito tempo para eu realizar, porque foi tão rápido. Eu agradeço por isso. Depois, ao fim de um mês e meio, pouco a seguir, eu revelei também aos meus pais, porque eu tinha fixado uma festa de anos que eu tinha de decorar. Só que não pude anular, porque é uma coisa que a pessoa estava mesmo à espera de fazer aquela festa. O que eu fiz foi fazer a festa na mesma. Bom, era a festa de 6 pessoas, não era assim grande decoração, mas tive que contar aos meus pais para eles ao menos ajudar nesse dia da festa e ajudar-me a pegar nas coisas pesadas, que eu não podia fazer pesos, eu não podia pegar em pesos nenhuns. E então pedi a ajuda dos meus pais e dos meus irmãos para me ajudar nesse dia. Isto foi aquilo que eu preparei. Também filmei um bocadinho a preparar, acho eu. Fiz assim tipo um body com a dizer padrinho estou a caminho ou avós estou a caminho. Foi o que os fiz, eu comprei os bodies brancos simples e depois imprimi uma folha e depois colei no body e passei a ferro e ficou colado. Eu digo-vos que é uma coisa que até nem todos ficaram muito bem os cantos, porque não descolavam bem os cantos, mas consegui fazer uma coisa mais ou menos bonita. E aqui foi a festa que eu fui fazer, que ficou mesmo muito gira também. A maior parte do tempo as pessoas sabem que eu gosto de beber um copinho de vinho ao fim de semana, quando vou comer assim alguém a uma casa, e eu não sou uma pessoa muito esquisita a comer, eu como de tudo. E o que foi estranho para muitas pessoas, tipo meus sogros e a minha cunhada, é que eu de um momento para o outro, ai não apetece. Oh tá, mas tu gostas deste vinho? Pois, mas hoje não apetece. Então era sempre essa desculpa que eu tive que dizer durante um mês e meio, que era, quis mesmo esperar os 3 meses, até contar a muita gente, porque tinha aquele risco de perder, e mesmo assim, não, se não, claro, não tivesse aquele risco, já contava mais facilmente, mas sobretudo nas redes sociais devia contar já. Isso eu sabia, mas assim, aos meus cunhados e sogros e mais meus amigos, eu esperei mesmo uns 3 meses para ter mesmo a certeza que estava tudo bem. O que eu fazia e que podia fazer era que eu sentia-me tão bem, fazia publicidades para os shampoos e assim, porque eu naquele mês e meio dava para fazer umas coisinhas, senão eu ficava maluca, como eu já tinha dito. Depois fiz aquela vela com a Kátia, fizemos esta velinha em casa. E o que eu tentava para disfarçar a barriga, agora nas últimas fotos que eu fiz com a Kátia, que foi em Belval, eu usava coisas assim, calças, que eu agora já nem entro em calças, para vos ser sincera. As calças que eu entro são aquelas que são elásticas em cima, que eu tenho, que eu usava, não fui comprar de propósito. Ou mesmo vestidos, que eu ainda consigo entrar. Bem, vou pôr aqui um corretor, porque eu neste momento uso mesmo um corretor e às vezes assim nas imperfeições, no nariz, que ele está sempre por meio, e aqui na testa um bocadinho. E depois, o que é que eu fiz? Ao sair do um mês e meio de casa e eu saber que estava tudo bem em questão de sangue, do sangue ter saído, o que é que eu fiz? Foi logo comprar umas roupinhas. Não sabia o sexo nessa altura e também não sabia aquilo das 13 meses, mas como eu não sei explicar, eu tinha sempre assim um bom pressentimento que ia correr tudo bem. E eu assim, um mês e meio em casa, eu já um mês e meio quero ir ver roupinhas e não pude.
Então já estava quase nos 3 meses, mas não tinha respostas da trisomia e do sexo. Mas o que eu fiz foi comprar roupinhas. E aí, sim, eu comprei. Foi num sábado com minha mãe e com o meu pai. E toda a gente está contente, tanto na família, que foi logo a comprar umas coisinhas. Depois também gostava de mostrar, não sei se vai ser hoje neste vlog. Estou a fazer tipo um vlog hoje, que é mais baseado sobre isto, sobre esta novidade. E então, foi isso que aconteceu. Depois, quando soube o sexo, o que eu fiz foi a minha ginecologista, disse a ela que queria saber o sexo. Não queria saber o sexo, não queria que ela me telefonasse. Eu queria que ela me telefonasse para saber as trisomias, está tudo bem. Então o que ela fez foi telefonar-me a mim para saber as trisomias, estava tudo bem. E depois telefonou à Kátia. Eu disse a ela para ser ela a saber a resposta. Ela, durante quase 2 semanas, ou uma semana e meia, ela sabia o sexo antes de mim. E mesmo antes disso, a ginecologista, aos 3 meses, ela tinha-me dito que já sabia 80% o que é que era. Só que eu não quis saber. Ela escreveu um papel, eu guardei dentro do meu bolso, não o vi. E depois, quando estava com a Kátia, nesse dia mesmo estava com a Kátia, dei-lhe o papel, ela guardou. E no dia da relação do sexo, eu soube que a ginecologista naquela altura já tinha razão. Ela tinha escrito menina. A folha, acho que até tenho aqui. Yeah. Eu tenho aqui, está escrito FI, como estão a ver. E quer dizer que ela tinha razão naquilo que ela disse aos 3 meses. Depois fiz o teste de análise de sangue. Quer dizer que a Kátia sabia. Então eu disse-lhe a ela para comprar uns confetis ou uma cena qualquer para eu descobrir ao mesmo tempo que a minha família, a família dele, do meu namorado, sabemos todos ao mesmo tempo. Eu achei essa ideia fixe e não queria assim nada de muito especial. Queria uma coisa bastante simples. Disse a ela, compra só o fumo ou os confetis. E eu trato do resto, eu disse à minha mãe para fazer na casa dela. Era um dia que estava assim ao tempo e disse a ela para fazer na casa dos meus pais, porque assim temos um jardim logo ao lado, que eu queria fazer aquilo da revelação num jardim ou na verdura. E foi isso que fizemos. Fizemos um lanche, tipo um lanche, para as pessoas. E foi isso que a gente fez em pequena comunidade, mas foi, gostei mesmo muito e ficarem todos muito felizes, porque toda a gente queria uma menina. E eu, para mim, eu acho que tanto me fazia ser menina ou menino, porque é o primeiro, eu acho que eu não tinha assim grande preferência, mas sentia sempre em mim alguma coisa que me dizia que era, que ia ser uma menina, não sei explicar. E depois, quando vi a ecografia, fiquei assim na dúvida, porque tinha ali uma coisinha, mas afinal, essa coisinha não é nada, e é uma menina. Porque da parte do meu namorado, os pais já são avós de 2 meninos e então eles ficaram muito contentes quando souberem que era uma menina na família. E meus pais, para eles tanto faz, porque eu sou a primeira filha que vai ter filhos, então para eles acho que tanto fazia o que é que era. Ah, também no dia que eu soube que estava tudo bem com as trisomias e assim, o que eu decidi foi fazer umas fotos antes de começar os dias de chuva, que era quase uma semana de chuva. Eu disse ao meu namorado, olha, vamos ali a um sítio que eu conheço, aqui perto de casa, e eu vou fazer umas fotos assim, mentiras. Eu vou deixar aqui também algumas imagens assim de lado para vocês verem como é que foi. Eu agora vou pôr um pó matificante só mesmo assim para não brilhar tanto. Como estou a ver, eu já nem ponho base assim no verão. Eu gosto de estar assim mais leve, quer dizer que pus só um bocado concealer e este pó, e agora vou continuar com os pós, que vai ser o bronzer e o resto. Eu fiquei quase 1 mês e meio sem maquilhar, se vão ver, que agora tenho preguiça de maquilhar, para ser sincera. Então, ficaram todos contentes e quando eu soube que era a menina, o dia a seguir, que foi domingo, quer dizer que na segunda, nesta semana, o que é que eu fiz? Fui outra vez ver lojas de menina. As roupinhas que eu gosto, assim, para bebês, neste momento, dizem que também para recém-nascido não vale a pena comprar muita coisa, mas quando são até os, sei lá, até os 6 meses, crescem tão rápido que não vale a pena gastar muito dinheiro. E então, as lojas que eu acho boas, que estão de dinheiro, agora, sei que ao lavar um bocadinho, como a minha cunhada já disse, aquilo se calhar vai estragar na máquina. Eu fui muito ao H&M, porque tinha lá mesmo coisas muito giras. E gostei muito das coisinhas que eles tinham lá. Depois na Zara comprei uma ou duas pecinhas, é só mesmo para dizer que tenho umas pecinhas da Zara, porque são mais caras.
E uma loja que também gostei muito foi a Monoprix, que é na Vila. Tem lá um rayon bebés também, ou e crianças também. Só que é mais ou menos o preço de Zara, se não for mais, não sei. Lá tinha mesmo pijamas assim mais grossinhos que eu estava à procura, porque na H&M eu não tenho pijamas assim mais grossos, como vai nascer novembro, dezembro, vai ser no frio. E então estava à procura de pijamas mais grossos. Quer dizer que onde eu comprei mais roupa foi na H&M, no Zara, no Monoprix e depois também foi a Orquestra, que é lá onde eu estou a pensar em fazer a minha lista de naissance, a minha lista de nascença. Também estava a pensar em fazer um pequeno haul de roupas que eu comprei até agora, mas neste vídeo vai ser mesmo só falar sobre a gravidez, porque eu não sei se querem ver 50 minutos de vídeo. E então estou a pensar mesmo só falar assim um bocadinho por alto como é que foi estes 3 meses, meus primeiros 3 meses. Como eu disse, eu também não tive enjoos, nada, não tive mesmo nada, o que eu estou muito grato por isso, quer dizer que eu podia viver uma vida normal. Estou agora aqui a usar a paleta da Lili com o bronzeador e aqui o rouge, vou usar este. Coco! O rouge vou usar então este de baixo, acho que não, de cima, já nem sei qual é que foi agora. Vou usar aqui assim. Também o que eu esqueci de dizer é que muita gente perguntou-me para tirar fotos. Eu estou a pensar só em tirar fotos até fins de julho, que depois vou um mês de férias, vou a Portugal. E quando voltar, eu acho que vou querer parar com as fotos, porque como vocês sabem, as pessoas que já vieram aqui tirar fotos sabem que eu tenho um segundo quarto e esse quarto é para as fotos. Mas se eu quiser fazer um quartinho para a bebê, que já posso dizer que é a bebê, vou então transformar o meu estúdio num quarto de bebê. Estou muito ansiosa para fazer isso, porque sou uma pessoa, como vocês sabem, e quem me segue já no YouTube aqui há mais tempo sabe que eu gosto muito de decoração e não posso fazer mais nada porque o apartamento só tem 2 quartos, só, já é muito bom. Eu agora vou usar aqui nas sobrancelhas o Benefit Gimme Brow. Eu tenho que retocar as minhas sobrancelhas, mas agora acho que não é a melhor altura. Não sei se pode-se fazer quando se está grávida, então prefiro não fazer. E vou só mesmo, se calhar, daqui a nada, limpar. Porque, como puderam ver, eu fiz um corte novo. Fui fazer minhas unhas, porque estava mesmo aquele 1 mês e meio parada, sem fazer nada, e eu estava a ficar mesmo aquela cera. Quanto menos a gente faz, menos a gente quer fazer. Então, agora vou também só usar aqui uns brilhantinhos, um highlighter também da paleta de Lili. Eu não sei até onde vocês já ouviram, porque parou o vídeo. Mas eu vou rápido acabar este vídeo assim. Posso filmar o resto com o telefone. O que eu queria fazer agora era pôr rímel. E a câmera está a ficar sem bateria também, por isso, acabar. E a gente vê-se depois com o telefone, porque a câmera está a ficar sem bateria. E eu não filmo. Eu era para filmar tudo com o telefone, mas como tinha coisas no telefone para me poder guiar, não quis estar a filmar com o telefone. E então tive que fazer assim. Vou acabar a maquilhagem e depois a gente vê-se para o resto. Que, não sei, dependente daquilo que eu filmei, vou filmar mais um bocadinho, mas não vou filmar muito mais que isto, porque senão vocês vão apanhar uma grande seca e isso não quero que vocês passem. Bem, malta, como estão a ver, eu comprei há pouco tempo este vestido. Tem a casa um bocado... está um bocadinho desarrumadinha, mas já esteve pior. Ali foi o setup que eu usei para filmar. E agora aqui, queria-vos mostrar o vestido que comprei há pouco no Zara. Como estão a ver, é assim. E eu decidi pôr um cycling short por baixo. E então esta camisa aqui, que a minha amiga tinha dito que o tema dos anos, que era a marinheiro. E como eu não queria estar a comprar de propósito uma coisa a marinheiro que não é muito o meu estilo, ela também disse que podíamos vir todos de branco. Então foi o que eu decidi pôr. Não sei se sei de pôr aquele elástico, aquele cinto aqui que é de umas calças, mas como estão a ver já se nota bem.
Só que nota-se mais com coisinhas justas, como estão a ver aqui. Já se nota mais. Yeah. Já se nota que eu tenho aqui uma barriguinha. E é isso. Eu agora, só me falta o cabelo. Ainda tenho uma horita de tempo para preparar o cabelo. Então, a primeira coisa é que, como estão a ver, está tudo igual. Sem ser aqui. Ontem tiveram aqui uns amigos nossos, uns primos do Rafael. Como estão a ver, comprámos este móvel aqui porque ele decidiu não jogar mais na televisão, o que eu gosto muito. Não jogar mais na televisão e assim posso ver o que eu quero na televisão. E comprámos este móvel aqui para ele poder jogar aqui. Mete uma cadeira aqui. Acho que muitas vezes usamos esta aqui. Calma, foda, tá. Esta aqui assim. Ele leva esta cadeira para ali e joga naquele lado. Eu disse-lhe a ele que o melhor era comprar-nos um armário com uma arrumação. Se fosse um escritório, eu preciso mais de arrumação do que um escritório aqui. E então a gente decidiu comprar isto aqui, que é da Maison du Monde. E no dia também fiz. No dia que eu fiz o Gender Reveal, a minha cunhada deu-nos a cada um coisinho destes, com essenciais para a mãe e para o pai. O meu pai é o melhor com certeza, ou com cerveja, não sei. E depois a melhor mãe do mundo mora aqui, com o nosso nome, Mamá Tânia e Mamá Rafael. Vamos lá ver. E depois tem assim umas coisinhas que eu vou precisar, de certeza. Eu agora arrumei-as aqui, porque não tenho ainda armário nada do outro lado. Eu não tenho grande coisa aqui, mas estou a pensar aqui em pôr tudo mais tarde o que for para o bebê, em questão de comidas e assim. Acabei de ir para o nariz e estou três vermelha. Depois, neste quarto aqui, é o quarto que futuramente já não tem nada de fitness e de fotos. Está um bocadinho desarrumado porque eu estive à procura dos carregadores. E aqui então vai ser o... não vai ser mais estúdio, vai ser mesmo um sítio para a criança, né? E aqui, esta cadeira estava aqui, mas eu ontem estive a mostrar aos primos do Rafael que eu já comprei. E como estão a ver, tem aqui um cobertor, ainda tem aqui uma almofada, que é muito gira, da H&M Home. E este cobertor é da Maison du Monde, se não me engano, sim. Depois, aqui é as minhas casacas de inverno, que eu já não entrei naquele quarto. Mas vai ter que tudo sair daqui, porque este armário aqui eu estava a pensar em usar mais para... A ver, este aqui são coisinhas que eu comprei, as últimas coisas que eu comprei, que são para tamanhos maiores, para os 3, 6 meses, ou 4, 6 meses, da H&M, que estava... já comecem a ter coisas em saltos. Então, comprei tudo o que está aqui, estava em saltos, como estão a ver. Olha. Então, e mesmo este aqui estava mesmo a um bom preço. Rápido, vou só vos mostrar. Em vez de 35€, paguei metade do preço. Depois, aqui tem uma gaveta, como estão a ver, que eu já tenho cheia. Ai meu Deus, não acredito. E estas coisinhas aqui, eu estava a pensar mesmo em fazer-vos o haul, como eu disse, que assim vocês veem em detalhe as coisinhas que eu tenho. Mas por enquanto é isto que eu tenho. E vou pensar em parar um bocadinho. Depois estou a pensar em ir aqui à Bi, que é uma loja em França, em Thionville, que dizem que também é mais ou menos como a H&M, não é muito caro, e muito bom para quem não quer gastar muito dinheiro ao início. Eu agora vou arranjar este cabelo, que está assim um anjo, não está um anjo, mas tenho que fazer alguma coisa com ele porque ele está assim. E quando souber o que fazer, e depois vou-vos mostrar o look total. E depois, ao meio dia e meio, tenho que estar nos anos da minha amiga, que ainda é perto do aeroporto, que ainda é longe daqui. E então tenho que me começar a arranjar um bocadinho mais rápido, porque se eu falar assim com vocês nunca mais acabo. Então é isso, a gente vê-se daqui a nada. Eu vou-vos mostrar um bocadinho como é que vai ser aquilo, aquela festa. E depois acho que vai parar assim, vídeo, vou fazer assim. Mais nada hoje, mas ao menos vocês sabem como é que aconteceu e qual foi a minha experiência de estar grávida. E já agora também queria saber se há mães por aí, por YouTube, que me seguem, porque eu pensava que ao partilhassem coisas de mãe ia ter muito menos pessoas a ver o que eu fazia, mas pelo contrário, até tive bastante gente que já foi mãe a me dar conselhos, ou mesmo
mães que estão a tentar, que já sei quem é que está a tentar e vocês não sabem, ou mães que já estão, mas que não chegarem aos 3 meses e preferem não dizer a ninguém, mas disseram a mim, então fico muito contente com isso. E acho fixe, tipo, esta nova etapa da minha vida, e estava mesmo a precisar de uma coisa nova assim acontecer, e estou mesmo muito contente por isso. Segue-me nesta próxima aventura que vais chegar. E normalmente em setembro aquele quarto de estúdio já não vai ser estúdio, vou começar a montar os móveis, mas até agosto vou fazendo assim alguns vlogs do meu dia a dia. Estou a pensar em mesmo ir ao Kiabi, que é em Thionville, e posso-vos levar comigo. Depois, se calhar, fazendo algumas fotos com a Kátia, conteúdo e ou mesmo outras coisas que eu tenho planeadas. Por isso, saem por lá. Também tenho uma grande coisinha que vai chegar aí, uma coloração com uma... Eu até tive que anular algumas colorações por causa de estar um mês e meio de maladia. Mas agora a marca quis-me na mesma escrever e disse-me que gostava na mesma, mesmo tendo dito não primeira vez, quer trabalhar na mesma comigo. Fico muito contente. E então é isso, vocês vão acompanhar nestes dias que eu vou fazendo assim coisinhas. E espero que vocês gostem. Estava-me a esquecer de partilhar aqui uma coisinha, que é este óleo que eu estou a usar, que é da Bio Oil, para a minha barriga desde que eu soube que estava grávida. E este coisinha aqui é da Flawless You. Ela juntou-se com o namorado e criaram esta coisinha aqui assim em pedra. Não sei bem que é de explicar isto. Que eles fazem à mão e é muito giro e acho que fica aqui muito bem para eu me lembrar todos os dias de pôr óleo. Como estão a ver, ao início não usei assim tanto, agora estou a começar a usar mais regular. Só te ponho à noite, acho que já devia também pôr de manhã. Só que, é este que eu uso. E vocês, qual é que é o óleo que vocês usam ou aconselham? Então é isso, eu agora vou arranjar, senão não sai daqui. Então, eu decidi pôr esta casaca aqui azul, porque é azul escura, azul marinheiro, vamos dizer assim. E pus só estes all-stars. Assim, se ela disser, ah, isto tudo não fica bem, mete só o vestido branco. Mas acho que para marinheiro, isto é como se fosse marinheiro, né? Não sei. E aqui está o presente dela. Vou mostrar o que eu comprei. Comprei esta caixinha aqui da Ritual, que tem uma vela, um scrub. E depois tem creme para o corpo e tem as gel luz. Vou lá. Em espuma. Esta aqui. Let's go! Olha! Não sei que estique moças. Start the coffee Sunday morning.